Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Bem-vindo ao último jogo da temporada do Malone. Finalmente chegamos ao último jogo da temporada. Estamos aí há dias do novo 2K21. Já saiu a demo, já testei. Logo, logo devo trazer para vocês. Vamos com o último jogo da temporada, porque essa semana aí, o final de semana, vou rushar nos playoffs. Na próxima semana também, certo? Então a bola já vai subir pra gente finalizar aqui a temporada daquele modelo fora de casa contra o San Antonio Spurs. Vamos! É isso aí, vambora então. Vamos curtir aqui o nosso último jogo. Jogar leve, jogar tranquilo. Ah, achei que ele ia vir, velho. Olha, achei que ele ia vir, olha que palhaço. Olha que palhaço. Olha que passe. Ai, meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Não teve como. Vambora, vambora. Vou chamar aqui o pick and roll. Chamar o pick and roll. Essa defesa dos Spurs aqui vai me complicar um pouco, né, cara? Olha o Picker veio, no mid-range, abrindo os trabalhos. Olha, cheguei atrasado, tá bom, deu aquela contestada. Acelerou, vambora. Partiu, behind back. Segura, vamos Zion, vamos Zion. Já crava ali na primeira conexão com ele. O Bacassa tem que chegar firme. Isso, bloque! Bloque! Vambora, Zion. Olha o contra-ataque. Do jeito que a gente gosta, Zion. Ai, Zion. Calma, calma, calma. Volta. Não, volta, volta. Segura. Calma, é isso aí, ó. Olha o pick and roll. Desse jeito. Zion Williamson. Na cravada lá em cima. Sai! Sai! Sai daí, Lamarcão. Olha, olha, opa, pirulito roubado. Passe no Zion pra mais uma cravada. Ele não para, não para, vamos. A marcação. Opa, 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 opa. Ah, mano, não acredito que essa bola caiu. Olha, olha que jogadinha. Vamos no difficulty shot. Green light. Vambora. Vambora. Olha o Holiday. Olha o Holiday. Que bolinha do Jrue Holiday. Pra mais um green light. O que tá acontecendo, rapaz? Tá caindo tudo. Vamos. Opa, pirulito. Pirulito roubado. Olha o passe, mais uma assistência. Mais uma assistência. 7 pontos, 4 assistências já pro Malone. Opa, vambora. Defesa chegou bem, olha o Zion. Ninguém vem, vamos Ingram. Brandon Ingram, mais uma assistência. A quinta assistência do Malone no primeiro quarto. Já pegou o takeover também. Já pegou o takeover, vamos roubar aqui, ó. Ó, ó. Calma. Olha quantos, olha quantos, já. Quantas screens. Não, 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 não. Sai, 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 sai. Sai, ele vai marcar o Lamarcão, velho. Olha isso, mano. Olha o giro. Passa no Lamarco. Chegou bem em defesa. Opa! Ah, eu tentei dar um predict ali, não deu certo. Olha, o Zion também tá de takeover, hein? Vambora. Ó, chegou o momento de brilhar aqui. De takeover, vou pedir a ISO. Oi! Opa! Pra 3! Não! Boa! Ah, boa! Bom rebote! Vambora! Era o Beverly ali? Era, né? Oi! Opa! Eita, eita! Sai daí, cara! Meu Deus, o Cafu! Quase estragou aqui o momento! Olha o Lonzo. Opa, pirulito roubado. Olha o Zion. Bela bola no Zion. Bela bola no Zion. Que cravada.
Que cravada monstruosa. O cara tá pronto pros playoffs, hein? 55 seconds left here in the first quarter. Foi pro banco, como você já sabe, finalzinho do primeiro quarto. Cara, esse foi só o primeiro quarto, cara. Olha quanta coisa aconteceu só no primeiro quarto. Vamos simular. 46-30, que vantagem aqui na volta pro segundo quarto. Eu fiquei no banco um tempão, né? Voltei na metade do segundo. Ou crossover. Ou. Ai, forcei. Belo rebote. Belo rebote. Fadeaway. Caiu no fadeaway. Mais dois pontos. Brandon Ingram. Brandon Ingram trabalhou na bola. Olha. Ah! Ia ser uma bela jogada. Ia ser uma bela jogada. Peguei! Errou. E ela acelerou. Calma. Vamos lá. Vamos lá. É até sem graça, né, cara? Ele pega todas que eu jogo. É só jogar pro alto. DeRozan. Chegou o Ingram. Pra 3. Green! Pra 3! 53-35. O Spurs não tá nem vendo, velho. Não tá nem percebendo. O trator que tá passando por cima. Tadinho. Opa, pirulito! Pirulito roubado. Olha o Zion. Olha o Zion. Olha o Zion pra mais uma conexão. Ale! Um homem! Todas que joga pro... Olha essa bola aqui. Todas que jogam pro alto, o Zion pega. Não tem como. Showtime. Zion Williamson. Ele tá de takeover de novo, hein? Aí, calma, calma. Não na hora que ia tocar no Ingram, cara. Na hora, olha o DeRozan. 57-39. DeRozan vai tentar fazer um comeback. Deu aquela forçada de leve, hein? Deu a forçada de leve, você já sabe, no contra-ataque. No contra-ataque, na cravada. 21 pontos, 7 assistências pro Malone. E o time vai vencendo por 20, rapaz. Pertinho dos playoffs, último jogo da temporada. Vocês já sabem, né? Olha o DeRozan, olha o DeRozan. Que jogada! Lá vem ele. Não, não. Belo bloco. Belo bloco. A defesa tá ligada. Que bloco. Olha o Zion. Na verdade, era o Zion que tava passando para mais uma conexão. Ele passa pedindo, ele é muito rápido. Muito. Muito apelou nessas bolas de alley-oop pra ele. Showtime, show de alley-oop com o Zion. E não esqueçam que agora eu tenho um podcast pra falar sobre tudo. Pô, o time nessa situação aí, falando de série, esse é o LeBron James. E também, é claro, sobre a nossa NBA. É só você pesquisar por Barzinho Podcast ou acessar pelos links da descrição. Esquenta! Halftime, vitória parcial aqui tranquila do Malone e do New Orleans contra o San Antonio fora de casa. Vamos voltando aqui no terceiro quarto, já no início, né, do quarto, sem esperar muito no banco. 21 pontos, 8 assistências para ele. Olha que bloco, olha que bloco. Já falei aqui várias vezes que o Derek Favors está demais, né? Passe agora embaixo do Zion. Tá jogando muito bem o time. O time tá, sei lá, tá sentindo que os playoffs estão chegando. Ih, rapá! Cenas lamentáveis. Vambora. Mais dois pra conta dele.
Tem que pular. Ingram, não Ingram, assim não. Bela, vambora, vambora, vambora. Passe no Ingram. Olha o Ingram. Olha o Ingram. Acho que ele foi ser arremessado ou nada. Calma. Fechou. Vai da parede. Vamos pra três. Green! Pra três! A caçou chegou bem do DeRozan. Olha, fade away! Ah! Não caiu, que pecado, velho. Deixa passar, não. Olha o DeRozan. Que bolinha, Lonnie Walker. Que bolinha. Chama a parede. Uma aqui, ó. Bola lá dentro pra mais uma assistência décima com double-double pra ele, então. Olha o Beverly. Beverly aqui no San Antonio. Nossa, pulou completamente errado, cara. Pelicans leading by 15. Now here's Malone. Opa, green light no mid. 30 pontos, 10 assistências pro Malone. Executando o San Antonio. Nossa senhora. 91 a 76 no último jogo da temporada. Jogando aqui pra. San Antonio já tá jogou as toalhas aqui, na verdade, né? Não tinha muito o que fazer, não. Olha que jogada. Olha que jogada do Malone com tranquilidade. Aro. Bom rebote, Lonzo. Vamos. Ingram no passe. Calma. Vamos passando pelo meio. Lá em cima, no tapinha. Para mais dois pontos. Mais uma assistência do Malone. Controlando o time aqui. E já estamos prontos para os playoffs. Posso dizer isso com tranquilidade. Estamos prontos para os playoffs aqui na Conferência Oeste. Terminando muito bem a classificação. No próximo jogo. Próximo vídeo, né? Já vai ser dos playoffs. Olha o DeRozan. Olha o DeRozan. Passa no Lamarcão. Nossa. Aí foi uma jogada roubada. Aí foi uma jogada roubada demais. Mas vamos pra ele. LaMarcus Aldridge. É, tô tentando chegar aqui, mas a gente deu uma relaxada. Ó. Mais dois pontos. Demos uma relaxada aqui no placar, mas vai ser difícil chegar, né? 13 de 26 ali pro Malone. Olha que field goal bom, hein? Achei que eu tinha forçado até mais bolas do que isso. Olha que pirulito roubado, Zion. No contra-ataque. Vocês já sabem. Zion Williamson na conexão. And how sweet a play was that? As sweet as it gets, an exquisite. Jogo histórico com o Zion, né? Olha o DeRozan, um rei do mid-range, hein? Ele entende do negócio. Calma. Olha o passe no Ingram, olha o passe no Ingram! Sai daí! Eu falo, cara, sai daí, sai da frente! Brandon Ingram não quis saber de bandejinha, não recebeu e já foi pra cravada, fi. Olha lá. Brandon Ingram. 3 minutinhos pra terminar. 3 minutinhos pra terminar a temporada do Malone. Olha o Zion, ele não perdoa, cara. Ele não. A bola chega nele. Ele não perdoa. Não tem movimento lento, não tem bandejinha, não. O cara é brabo, é bruto. O DeRozan, fade away do DeRozan. Ele entende, eu falo. Ele entende. Tem como ele. Não, do nada abandonou a defesa. Do nada. Do nada o cara abandonou a defesa. Do nada o cara abandonou a defesa. Mais uma conexão com o Zion. Mais uma layup. É recorde. Recorde de layup com o Zion, com certeza. Opa, pirulito! Pirulito roubado pelo Zion. Vamos chamar aqui, ó. Na ISO. Olha o DeRozan. É só Fedroso. Não, double team. Não. Como Brandon Ingram, bola para 3 pontos.
Fui pro banco pra não mais voltar. É fim de papo, fim de jogo aqui em San Antonio. É o seguinte, rapaziada. No próximo vídeo, como eu falei, né, já vai ser os playoffs. É, o jogo vai lançar, né, o 2K21 vai lançar no dia 4. Então nós temos aí mais ou menos uma semaninha, né, pra terminar ou finalizar aqui os playoffs do Malone. Esse final de semana eu devo trazer bastante vídeos, né? Vou tentar acelerar aí. Amanhã eu já devo terminar de gravar todos os playoffs. Eu já vou editar todo final de semana. E vou lançar mais de um vídeo por dia aí até o lançamento do 2K21. Se a gente não conseguir finalizar no lançamento do 2K21, não tem problema que eu vou continuar a série. Até se eu for campeão ou se eu for eliminado dos playoffs, eu vou continuar e vou acelerar até finalizar os playoffs, correto? Vou tentar fazer isso aí pelo bonde. E aí a gente finaliza e já começa a nossa nova carreira no 2K21, certo? Olha aí, abrindo um bad já aqui também de arremesso. Vai ajudar nos playoffs, hein? Olha aí, Hall da Fama. Dá uma olhada aqui na box score enquanto eu vou finalizando o vídeo. 27 pontos, olha aí, opa. DeRozan com 26, LaMarcus com 20. Isso significa uma coisa. O nosso time jogou muito bem. Três jogadores acima de 20 pontos, mesmo assim o San Antonio perdeu. Olha aí, ó. 34 pontos pro Malone, 29 pro Zion, 19 pro Brandon Ingram, 18 assistências pro Malone, 3 steals, né? Bom, rapaziada, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de seguir lá o nosso canal de live stream, que eu tô fazendo live lá de 2K21 e de outros jogos também, né, da demo do 2K21. Então, espero que vocês tenham gostado, não esqueçam de fazer aquela avaliação. Valeu e fui!